Oi galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje tô aqui para mostrar essa slime para vocês. Então só espera um minutinho que eu já venho. Então já deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo se você ainda não for inscrito. Ative as notificações e bora lá pro vídeo. A meta de likes é 3.000 likes. Eu sei que vocês conseguem. Então, bora. Gente, eu tô aqui com essa slime. Tô aqui pra mostrar pra vocês. Ai, caramba. Ai, caramba. Pronto, gente. Depois daqui acidente, voltamos. Gente, então vamos usar desafios. Vou ver se clique. Bubble Pops, bolha, Bubble Pops, bolha, clique, Bubble Pops, bolha, se estica assim e assim, ó. E vamos lá. Vamos aqui no teste, bolha, faz bolha, então. De bolha. Então galera, vamos agora o teste de popó. Então bora fazer aqui bonitinho. Belezinha. Primeiro clique, falou? Meu mandando, gente. Eu vi todo. Absoluto silêncio. Então, bora lá. Caraca, gente. Voou daqui. Então, faz Bubble Pops. Agora vamos para o começo. Não, faz Bubble Pops. A fase de fazer clique. Então, galera, vamos lá. Vou aqui rapidinho. Aqui, ó. Fazer o quê? Fazer assim. E esse ponto. Um pouquinho mais pequeno. Assim, ó. Não sei. Vamos. Pronto. Agora vamos fazer clique. Gente, tá meio confuso, então tem mais um tempinho. Gente, o vídeo tá 4:03. E o vídeo termina 9:04. Então a gente tem que ir bem rápido. Vai. Bubble Pops. Clique. Olha. Estica. Gente, eu vou mostrar pra vocês quanto que estica. Olha aí. Gente, olha.
suja muito. Então, bora para o lugar. Pronto, gente. Só vou arrumar aqui um pouquinho. Calma, calma. Foi! A investigação. Então, gente, este foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal e tchau! Tchau, gente. Ui, ai, a cachorra tá mordendo meu pé. Gente do céu, essa cachorra é um problema. Ai, meu Deus. Ela pulou, ela pulou. Gente, olha aqui. Ela é muito chata, muito chata. Ai, caramba. Quase caí com o celular, gente. Não, fica quieta. Fica aí, fica aí. Fica aí. Bora, cachorra. Tchau, gente.